YouTube, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. No vídeo de hoje vai ser como espiar os vizinhos. Só que eu não cheguei a fazer não, graças a Deus. Olha que casa linda, gente. Isso aqui é o meu quarto de hotel. É um quarto de hotel. Aqui, olha. Cama gostosa. Agora, bora espiar os vizinhos. Aí a Bela ficou com a mãe lá abaixo e a minha mãe tá aqui, tá? É, porque você fica nervosa também, né? Você pode dela, hein? Não. Perguntei a Maria, eu falei, não conheço a mulher dela, não. Sim, não pode dela. Aqui eles estão desenhando. Aqui ela está pintando Minha mãe não pontos. fez esse dela, que não Pra ficar aqui, minha mãe não vocês não estavam aqui? É, a Maria falou que ela tem 50 anos, sei. Eu falei, nossa, sua avó tá nova. Ia fazer o almoço lá em casa. Então, é isso por hoje. Daqui a pouco tem mais. Tchau!